Olá! Bem-vindo à aula de Língua de Sinais de Moçambique. Posto de recenseamento eleitoral. Voto. Comissão Nacional de Eleições. Pode dizer sozinha? Posto de recenseamento eleitoral. Voto. Comissão Nacional de Eleições. Posto de recenseamento eleitoral. Voto. Comissão Nacional de Eleições. Não se esqueça de exercitar aí em casa. Até o próximo programa.